tudo no céu está vivo e pulsante. Nossa Zona Livre está passando filmes internacionais, todos que tiveram passagens consistentes, festivais de fora do Brasil, e maioria inédito, outros são raros. São filmes que simplesmente acabaram existindo só na internet, em fóruns, em sites. De certa forma, são resgatados de lá e trazidos para a tela de cinema. Como tem filmes para todo tipo de gosto, a gente também está passando o documentário do Fugazi, que se chama Instrument. O American Astronaut, que é um sci-fi em preto e branco, musical. Hey boy, hey boy! Tá passando o Glow, que é um filme mais adolescente, que já tem uma outra pegada. O Ex-Drummer, que é um filme agressivo e também inédito no Brasil. A nossa fonte inicial foi a internet, mas apenas para descobrir esses filmes e entrar em contato com os realizadores. Tudo foi feito de forma legal e com as melhores cópias possíveis que a gente podia ter. Nós na palma, pequeno espaço para todos nós. Nós na palma, pequeno espaço para todos nós. Casa de Sandro é o meu primeiro filme de longa-metragem. É um processo de encontro entre uma equipe que trabalha em vídeo e um artista plástico, tentando tornar esse processo o mais orgânico possível. Eu espero que o público consiga, de alguma forma, se relacionar com o filme, estar à vontade com o filme. Um filme que parte muito mais do público do que do filme em si. Inusados, inusados. E